Olá, bom dia a todas e a todos. Estamos aguardando aqui a chegada da Jane, ela já está entrando. A gente já pode começar a nossa live. Olá. Olá, Jane, tudo bem? Bom Tudo dia. bom? Bom dia, Jefferson. Tudo tranquilo? Satisfação Tudo. recebê-la aqui na nossa live, Toxon Brasil. Enfim, a gente já pode começar então. Bom, meu nome é Jefferson Nascimento, sou coordenador de pesquisa em incidência em justiça social e econômica da Oxfam Brasil. Uma satisfação estar aqui mais uma vez, né, nessa live que nós fazemos no Instagram, agora mensalmente, né? E uma satisfação enorme receber a Jane, né, Jane Riolo, que ela é pedagoga, né, especialista em tecnologias interativas na educação pela PUC São Paulo, diretora aposentada da rede municipal, né, de ensino. Né, uma especialista na temática da educação, para falar sobre um tema aí que está na agenda pública do país, né, nesse contexto de pandemia, um contexto muito desafiador, né, para todo mundo, e no caso Brasil em específico, falar um pouco a respeito da temática do retorno às escolas, né, o debate das aulas nesse contexto, né, e tudo que a gente tem visto hoje na imprensa e tem visto no debate público a respeito desse assunto, né? Então, antes de mais nada, muito obrigado, Jane. Não sei se queria falar alguma coisa logo no início. E só para falar, né, para quem acompanha nossas lives no Instagram, gosto muito da imagem da minha colega Tauá, que ela fala que, enfim, é um cafezinho mesmo, né? É uma conversa. É um bate-papo mais solto, né? Uma troca de ideias, né? E de interação com quem acompanha também, né? Essa live. Então, mais uma vez agradecer, Jane, né? E é uma satisfação tê-la aqui. Eu que agradeço, eu acho extremamente relevante a gente estar conversando sobre isso neste momento. Eu fiquei 31 anos dentro da Rede Municipal de Educação de São Paulo, destes 17 como professora. E o restante como gestora, né? Uma parte deles na Secretaria Municipal de Educação, também implementando política pública, e uma parte como gestora de escola. Então, eu entendo que este momento, para esses atores, é um momento extremamente polêmico e um momento onde precisamos de espaços como esse, de conversa mesmo. Então, a sua fala de que é um bate-papo, é uma conversa, um cafezinho, é porque esses momentos são extremamente importantes quando a gente está enfrentando uma situação tão complexa como essa que todo mundo está enfrentando e nós, educadores, antes de mais nada, somos afetados e temos os nossos jovens e nossas crianças afetados também. E a questão como família, né? Eu também sou mãe de uma adolescente, eu também entendo que todos nós, nesse momento, estamos sendo afetados, mas que é extremamente importante ter uma conversa, mas uma conversa onde a gente não chega armado. Né? Então, a ideia do café é essa, é uma conversa onde a gente vem falar sobre um ponto de vista, dois pontos de vista. Eu não venho nem defender uma bandeira e nem estabelecer um radicalismo. Né? Eu acho que essa conversa que vocês da Oxfam faz, essa e todas as outras, vem nesse sentido. Né? Vamos conversar sobre, né? Vamos tentar compreender a complexidade disso tudo que alcançou a todos nós, né? Numa dimensão nunca antes vista. Então, eu fico muito feliz de ter sido convidada para essa conversa. Muito obrigado, Jane. Para começar, talvez, acho que falando um pouco talvez do contexto mais amplo, né, a respeito desse tema, nas minhas leituras, né, antes, né, da live, a gente tava conversando que teve algumas publicações de artigos, né, e análises aí nos últimos dias, né, que fazia com que essa nossa conversa ficasse, né, mais antenada, né, com o que está acontecendo, né. Acho que como você, Diana, também sou pai, né? Sou pai de um filho de 3 anos, pequenininho, né? Então essa temática ela é, enfim, muito cara a mim, né? É uma coisa, sabe, que de certa maneira é o que eu tenho pensado todos os dias, né? E é interessante como esse assunto ele se liga, né, numa lógica mais ampla, né, da questão do retorno da economia, né? Um pouco essa temática, né? Porque ter escola é uma forma de fazer com que os pais possam falar, não, agora que seus filhos já estão na escola, você pode
voltar para o trabalho, né? Não tem mais, de certa maneira, desculpa para não retomar a economia, né? E isso é uma das narrativas aí que está presente no debate. Mas é, para trazer um dado, né? É, eu estava recuperando aqui no meio de agosto, o Datafolha fez uma pesquisa para tentar analisar e captar, né, a opinião pública a respeito dessa temática da reabertura das escolas. É, e essa pesquisa, ela foi publicada no dia 17 de agosto e apontou que 79% dos brasileiros se diziam não, na verdade, eles achavam que a reabertura das escolas agravaria a pandemia, né? E aí, mais ou menos a mesma percentual, né, quase 80%, de certa maneira, era a favor de que as escolas se mantivessem fechadas, pelo menos aí nos próximos 2 meses, né? Então, assim, era um retrato daquele momento. E de certa maneira, até se contrapondo a essa ideia, eu acho que está muito presente no debate público, de que as crianças são imunes, né, à pandemia, né? Porque as taxas de infecção são mais baixas, né? A mortalidade é mais baixa, né? Então, então assim, existe pelo menos uma percepção, né, um pouco generalizada, que talvez a gente não tenha dados, né? Então talvez vá agravar a situação. A gente não tem uma percepção ainda definitiva de como a pandemia afeta crianças e jovens, né? Que é o público principal das escolas. Ter uma primeira reação a esse ponto, né? Eu acho que a minha impressão também com todos os pais que eu converso e com quem eu estou em contato de alguma maneira é muito essa de preocupação mesmo, sabe? A gente não sabe muita coisa e eu não estou disposto a arriscar nesse momento, sim, né? Então, enfim. Não, tudo isso que você traz é tudo isso que a gente tem discutido e tem conversado um pouco, né? A gente está trabalhando com uma ação inédita. É um momento inédito para a ciência, para a sociedade, para a economia. Então, agir sobre o desconhecido, você acaba tendo que ter não uma solução, né? Você tem que ter muita questão de tentativa e erro, de experimentação. Então, a gente está trabalhando com um momento complexo. O momento complexo não traz soluções porque não tem vivência anterior. Você não tem conhecimento acumulado sobre aquilo. Então, trabalhar com a complexidade é trabalhar com o inédito, é trabalhar com o desconhecido. Por isso, essa quantidade de incertezas. Aí você traz uma narrativa que tende a relacionar a função social da escola a uma função de guardar as crianças enquanto os pais estão, as famílias estão no trabalho. Então, esse é um ponto e é uma narrativa perigosa nesse momento que eu estou trabalhando com o inédito. Por quê? A ciência hoje, ela tem conhecimento em relação às crianças não tão impactadas como, digamos assim, vítimas da Covid, mas a gente não sabe a dimensão da capacidade de vetor de transmissão que essas crianças têm. Então, é um outro ponto que a gente desconhece. E um outro ponto é, se tem baixa probabilidade dessa criança se contagiar ou ser um vetor de transmissão, a consequência é grande, seja ela qual for, se ela se contaminar e ficar doente ou se ela contaminar alguém da família, ou um professor, ou um adulto que convive com ela. Aí, junto com esse discurso, vem um outro que eu tenho ouvido em alguns lugares, as minhas idas rápidas à padaria, de que, mas tudo voltou, então por que a escola não volta, né? A questão é, nem tudo deveria ter voltado, né? Nós não deveríamos estar com essa normalidade anunciada, com as praias lotadas, como a gente viu, porque justamente a gente ainda não tem dimensão das consequências do contágio numa convivência tão grande. A gente vem vindo num processo de isolamento social mais ou menos distribuído em umas regiões mais, em outras menos, mas a gente não tem dimensão ainda de que as consequências desse grande convívio aconteceria. E a escola é um ambiente de alto convívio, né? Não é um ambiente diferente. Eu não posso dizer que um espaço do supermercado, de um shopping, é igual a uma escola. Só quem conviveu dentro de uma escola sabe a dimensão do contato físico, a dimensão das interações, né? A dimensão do tempo de convívio que se estabelece ali. Então, realmente, a gente não tem referências ainda do impacto que a convivência escolar, óbvio, da forma com que ela era
e as possíveis organizações que acontecerão, qual que é o impacto disso na transmissão da sociedade. A escola está dentro de um convívio social, a escola não está isolada, né? Se eu tivesse uma escola isolada, né, numa ilha, eu poderia dizer, não, tudo bem, as crianças convivem lá. Não temos isso. Então, tudo isso a gente precisa ponderar e não pode cair no simplismo de falar, tudo voltou, volta à escola também. Né? Então, esse é o primeiro ponto. O outro ponto que é importante trazer é que quando vai se fazer uma discussão sobre volta ou não volta, a gente não pode ter uma análise simplista. A gente tem que ter uma análise muito sistêmica, tentando compreender tudo que envolve. E aí a gente tem que começar essa conversa assim, colocando na mesa os riscos, se as crianças não voltam, né, que as crianças e os jovens não voltam, os riscos e as dificuldades para ter uma volta, qual é a complexidade de análise que a gente precisa ter para poder fazer esse balanceamento. Então, não é uma conversa fácil e também não pode ser uma conversa individual, com um setor só. Ela tem que ter uma diversidade de participação na tomada de decisões em relação à volta ou não volta. Então, você tem que considerar as pesquisas e a ciência, você tem que considerar os especialistas de educação, tem que considerar a comunidade escolar, a família, tem que ter uma análise muito bem desenhada antes, né? Como eu disse, momentos complexos exigem experimentação, mas levando em consideração que a gente está trabalhando com probabilidade de contágio e a consequência é letalidade, eu não posso arriscar muito. A experimentação não pode ser tão aberta, assim, ela tem que ser muito calculada. Por isso que é importante a gente analisar experimentações anteriores. E aí a gente entra no problema. Quem anterior a nós teve essa vivência da escola? Né? O nosso calendário escolar é diferente do calendário da Europa, dos Estados Unidos. Nós fomos pegos no começo do nosso ano letivo, né? Março, a gente tinha um mês e meio de aula. Nos outros países da Europa e América, que tem um outro calendário, eles já estavam no meio do ano letivo. Então, eles finalizaram aquele ano letivo de forma remota, com as escolas fechadas, entraram em férias escolares e agora, em setembro, que existem propostas de retorno. Propostas. A gente ainda não tem muitas, pelo menos o que eu tenho pesquisado e estudado, de retornos em larga escala, em sistemas educacionais, né, municipais ou federais ou estaduais. Então é isso. Né? Eu acho que a gente, para começar a conversa, assim, não dá para ser binária essa decisão, não dá para ser individual, não dá para ser com um argumento só. A gente tem que sentar e conversar muito e principalmente com a participação diversa. Bom, perfeito. Eu acho que, inclusive, essa sua ponderação, acho que ela a gente poderia até estendê-la para o tratamento da pandemia como um todo, né? Como, enfim, dessa crise. Eu acho que é claro que uma crise dessa extensão, né, com tantos impactos, eu acho que ela é tentadora a gente ir atrás de soluções fáceis, né, ou soluções rápidas, uma coisa mais atabalhoada. Eu acho que talvez é até humano pensar, né, não, enfim, as coisas já acabaram, né, enfim, se você pega a taxa, você vê que quase não tem crianças entre as vítimas, então me parece que é um pouco isso. E aí a gente acaba, né, desconsiderando muitas vezes a opinião de especialistas, né? E quando a gente está falando, por exemplo, dessa temática de volta às aulas, eventual retorno às aulas, é essencial ouvir os educadores, né? Eu acho que são atores essenciais num debate como esse, né? Inclusive porque tem algumas questões, como você bem mencionou, que são fundamentais aí, por exemplo, entender a dinâmica dentro da sala de aula, né? Não adianta só falar que a gente vai ter turnos alternados e vai ter mais distanciamento de carteiras, né? Como se isso bastasse, né? Eventualmente pode reduzir, mas como que a gente consegue lidar com esse tipo, né, de análise dos riscos, né? Tem que entender um pouco a dinâmica. Pensando no meu caso um pouco, né? Então, criança de 3 anos, né? Você não vai falar para ela ficar, não encostar no amiguinho. Muito difícil, né? É muito ficar com máscara e é uma outra vivência, né? Então,
Eu acho que também tem um pouco essa própria questão também. Eu acho que talvez a gente está mudando um pouco o debate a respeito da pandemia. Que é um pouco sobre essa questão da análise do risco, né? A gente não tem risco zero, né? Não tem um ambiente totalmente isolado de risco, né? Mas quanto de risco a gente está disposto a aceitar, né? E para pensar além, né, da questão da própria doença, para além da questão, né, mais preocupante, né, que a pessoa vira a morrer por conta da pandemia, tem vários estudos falando da questão das consequências permanentes, mesmo na pessoa curada, né, de algumas sequelas, né, de comprometimento da função pulmonar. Então, isso também tem que estar um pouco aí nesse mix, né, da avaliação, né. Eu queria perguntar, tentando ver, eu acho que uma coisa que a gente consegue ver bastante, talvez, é dar uma olhada. Você fez essa análise muito boa, né, de falar, olha, a gente começou a pandemia aqui no início do calendário escolar, na Europa já estava mais ou menos no meio, então eles conseguiram lidar com outro momento e tudo mais. Também olhar um pouco comparativamente essas experiências de outros países que tiveram um decréscimo na curva de casos, né, na mortalidade, e começaram a sair da quarentena, países que fizeram quarentena efetivamente, né, não no caso do Brasil, que foi mais ou menos no meio do caminho, voltaram algumas escolas e tiveram algumas respostas, né, já tiveram esse momento posterior à pandemia e já voltaram países que retornaram às aulas presenciais em outro modelo. E alguns começaram a ver aí um aumento, né, no número de infecções. Não sei se você tem um panorama um pouco desses países que já voltaram, né, um pouco dessa experiência, né, o que ela nos pode trazer de lição um pouco também. Então, considerando a questão de que estamos em momentos diferentes, né, esse retorno agora é um início do ano letivo. Então, eles estão retomando, na verdade, estão reiniciando um ano letivo. E um ponto principal que você colocou, no momento de decréscimo de morte. Nós ainda não estamos nem num platô, né, de média, de manter uma média. E um platô muito alto, né, um indicativo de 900, 600, 700 mortes diárias, elas não podem ser aceitáveis e dizer, ah, que bom, agora está tranquilo. Né? Só tem 900 pessoas morrendo por dia dentro do país, por essa, né, por esse específico contágio. Então, isso é um ponto que tem que ser relevado. Outra questão é a mentalidade, né? As pessoas gostam de falar mindset, mas vou falar mentalidade. Mas a mentalidade cultural do fator de convivência que nós temos e que principalmente nós temos na educação. Então, se a gente está com um platô ainda não estável e não estamos em decréscimo. As experiências nesses países que retomaram consideraram os protocolos sanitários rigidamente, consideraram uma cultura, né, uma mentalidade de respeito a esses protocolos, de consideração a esses protocolos. Então, você tem uma estrutura que a família está considerando os protocolos como necessários e considera que a criança pode não ser contaminada, mas ela é um vetor de contágio. Então, portanto, a criança respeitar os protocolos, ela é respeitar a vida do próximo, mesmo que o próximo não seja da sua família, mas é um próximo que tem vulnerabilidade maior para essa questão do contágio. Então, todos esses pontos, os países consideraram e mesmo assim tiveram um aumento de contágio e muitos retroagiram, fecharam escolas. Né? Eu fico imaginando hoje o que, por exemplo, as imagens desse final de semana, que foi um final de semana de sol, onde as praias ficaram lotadas, onde as ruas ficaram lotadas, como é que está a nossa mentalidade em relação ao contágio da minha família e do outro. Eu tenho ouvido pessoas andando na rua sem máscaras e quando alguém questiona, fala, não, mas eu já peguei, né? Eu já me contagiei. Eu não estou espirrando na sua cara, então não tem problema eu estar sem máscara. Então, um colega comentou isso, que na padaria as pessoas estão na fila, na hora que elas vão no caixa, ela abaixa a máscara para poder falar. Então, a gente está falando de uma mentalidade em relação a como é que eu encaro os protocolos sanitários. Né? Para que eles existem, como é que eles são utilizados, não é uma questão individual, é uma questão coletiva, é uma sensação que o vetor de contaminação pode ser baixo para aquele grupo familiar que eu tenho, mas pode ser alto para o do meu vizinho do lado. Então, tudo isso, a gente está vendo que está muito difícil para a nossa cultura
manter e, principalmente, se apropriar, né? Virar rotina. Não está virando rotina. E nós estamos com um patamar de alto, de morte muito alto. Então, considerando que nós vamos entrar para um processo de abrir as escolas, no momento que a gente está com um patamar de mortes extremamente alto, que nós não estamos com uma cultura construída da utilização dos protocolos sanitários, e eu já escutei algumas questões. Ah, mas a escola vai ajudar nisso. Gente, a escola não dá conta de tudo. A escola precisa ainda de tantas questões que construir essa cultura de respeito ao protocolo, não dá para colocar isso no balaio da escola nesse momento. Né? Isso tem que ser uma questão da sociedade como um todo, e a escola, de certa forma, tem que se apropriar disso a partir do que a comunidade está se apropriando. Então, eu receio muito, e o discurso que tem sido construído é o da negação e da normalização. Então, está todo voltando ao normal, volta à escola também, quando a análise tem que ser outra. Né? A análise tem que ir pela questão dos índices. Você entende que a gente tem que ampliar, tem que ter uma densidade de monitoramento muito maior para tomar decisões. E essa densidade de monitoramento, ela não pode ser no que está todo mundo fazendo. Ah, está todo mundo fazendo, então vamos fazer também. Isso não é densidade de monitoramento. Densidade de monitoramento é, por exemplo, um inquérito sorológico que alguns estados estão fazendo. É a medição dos riscos que alguns estados estão fazendo, alguns municípios estão fazendo e estão tomando, algumas secretarias de educação, né, estão tomando decisões baseadas nisso. Então, é nisso que a gente tem que se basear, também nas experiências que os outros países têm tido, mas eu queria destacar esses dois pontos. Eles estavam em outro momento de controle da pandemia, e eles têm uma outra estrutura de mentalidade em relação aos protocolos sanitários. Então, esses dois pontos têm que ser analisados quando a gente também vê as experiências dos outros países. E essa questão da densidade de monitoramento. A gente já não tem uma cultura de monitoramento, então ela precisa ser não só utilizada, mas adensada. Perfeito. Não, você estava falando, eu estava pensando muito, né, essa narrativa da normalidade, né, como ela também ela tem um elemento de crueldade, né, você fica meio vendido com relação, né, às coisas que estão acontecendo. Então, não, mas a gente tem que... Esse tem que ser um debate mais complexo, tem que ouvir atores com diferentes perspectivas, né, porque as coisas não estão normais. Você pode ver os números do Jornal Nacional sobre a média móvel, agora todos os dias você consegue ver, olha, as coisas não... Mais de 1000 mortes por dia, né, por essa doença. E aí, eventualmente, surgem as imagens das praias, né, e um pouco essa narrativa, você fica, enfim... É mais ou menos como você está falando... Você fica sem argumento, né? Porque, não, mas está todo mundo normal, só você está achando que tem algum problema ainda, né? E é uma coisa muito cruel, né, de se pensar. E um pouco essa comparação com outros países, acho que você foi muito precisa. E acho que tem outro elemento que é importante que a gente tem que fazer. Todos esses exemplos, né, que a gente vê de países que retomaram, né, e que retomaram em um momento de queda, né, no número de casos por dia, queda no número de mortes por dia pela Covid, todos esses que saem no jornal que a gente vê, e muitos vendo que ao retorno às escolas aumentou o número de casos, estão voltando uma outra onda e tudo mais, tem uma coisa interessante que a gente acaba desconsiderando que muitos são países europeus, né, que tem outro padrão de desenvolvimento, né, tem uma outra, enfim, um outro contexto até educacional, né, a forma como o que você mencionou, né, o segmento de protocolos, né, é uma outra estrutura, né, e isso não dá para ser abstraído, né. Uma informação que eu tinha reunido aqui, uma pesquisa, acho que é do meio de junho, quando já começava a falar, não, como que vai ficar as escolas e tal, uma pesquisa que mostrava que quase metade das escolas públicas no Brasil não tem todos os itens de saneamento básico, né? Então como é que você vai falar de voltar às escolas públicas, sendo que quase metade delas
você não pode garantir que as pessoas vão, enfim, lavar a mão quando precisa, né? Ter o básico, né? A gente nem tá falando da questão do distanciamento, a gente tá falando do básico, da questão do saneamento básico que é necessário, né? Para você reduzir a taxa de contágio, né? Então, a gente não tá nem ouvindo os exemplos de países que estão em outro momento, e são países que estão em outro momento, inclusive, de, enfim, desenvolvimento econômico, né, e desenvolvimento social também, e a gente está fazendo tudo ao contrário, né, então, enfim, é um pouco desesperador, né? É um pouco desesperador, a gente também, o que você traz agora já, escolas públicas têm condições, escolas particulares têm condições, eu acho que a gente também não pode entrar nessa questão, nessa polêmica de condicionar a capacidade de retorno à modalidade, modalidade pública, modalidade particular. Né? A gente tem que considerar, e aí a gente entra num ponto que eu trouxe, que é na diversidade de experiências. Não necessariamente, em muitos lugares, voltou todo mundo, ou voltaram todas as modalidades, ou voltaram todas as faixas etárias. Não, você vai ter experimentação. Como é que eu decido quem volta, quem não volta? É a questão da densidade de monitoramento. Né? Você tem que ter um olhar. Pensando na categorizar a modalidade pública, não volta, a modalidade particular, volta. O que isso incide dentro da sociedade? Né? Quais são os pontos que a gente precisa analisar numa proposta dessa que já aconteceu, já ouvi, né? já existem ações nesse sentido. Primeiro ponto é que não dá para dizer que é a modalidade que garante condições. O que garante condições é fazer uma análise predial, né? Preciso olhar, o prédio tem janela, tem ventilação. Eu conheço prédios públicos, de escolas públicas, belíssimos, com uma arquitetura iluminada, com janelas abertas, né? Os céus aqui na cidade de São Paulo são prédios lindíssimos. Eu fui diretora de uma escola na Vila Nova Cachoeirinha que eu não precisava acender a luz o dia inteiro, de tanta luminosidade e ar que tinha aquela na escola. E eu conheço escolas particulares que eram um prédio, era uma garagem, era uma casa, uma residência, e foi adaptada e virou uma escola. Então, esse ponto eu não posso considerar dizendo que a modalidade pública ou particular dá mais condições para retorno. A análise tem que ser adensada e tem que considerar todos os itens de um protocolo sanitário, né? Tem que considerar toda a estrutura de manter também aqueles protocolos, porque eu posso ter uma verba inicial e daqui 2 meses acabou a verba. E pronto, né? Então, tem que ter uma análise desse estudo também, tanto público como privado, como é que a gente vai manter esses protocolos na questão da mentalidade da organização, né? E também da estrutura, financeira. Aquilo tem que se manter durante um período longo. O outro ponto em relação a isso é se eu determino que uma modalidade ou que um grupo volte antes do outro, o que que isso incide dentro da questão da equidade? Quais são os princípios que vão balizar essa tomada de decisões, né? Então, uma decisão vai aumentar a desigualdade? Eu não posso tomar essa decisão. Essa decisão vai incidir e prejudicar justamente os mais frágeis? Eu não posso tomar essa decisão. Então, há de se ter também uma análise que, né, dentro dessa dimensidade de monitoramento e de análise que eu estou colocando, eu tenho que adensar também quais são os princípios que balizam a tomada dessas decisões. Porque a gente tem que considerar que a escola tem um fator e uma função social. E essa função social, ao nós não retornarmos às aulas, o que que está sendo prejudicado? Então, esse é um ponto. Você tem um menino de 3 anos, eu tenho uma menina que está fazendo 17 hoje. O impacto neles existem, mas são impactos diferentes. Eu tenho uma condição socioeconômica num patamar, eu posso ter uma outra pessoa, outra mãe. Que impacto diferentes são esses e como é que a gente vai incidir sobre eles? Então, é tanta diversidade para tomada de decisões, e aí a gente volta na nossa conversa inicial. Não dá para fazer porque todo mundo está fazendo. Não dá. Tem que se analisar, tem que se aprofundar e, principalmente, não pode tomar decisões padronizadas. Elas têm que considerar a diversidade também. E aí, só para fechar essa parte que a gente colocou,
dentro do papel social da escola, hoje, e a gente tem, eu tenho muitos colegas que estão na linha de frente hoje na escola, eles não param, tanto para a questão de mitigar os impactos cognitivos, os impactos financeiros e os impactos emocionais que essas famílias e crianças estão tendo, né? Então, voltar não é simplesmente assim, ah, tem que voltar porque a escola está parada. A escola não está parada, a educação não está parada. O que a sociedade precisa fazer é, o que tem sido feito está dando conta de diminuir os riscos que uma volta está impactando nas nossas crianças e nos nossos jovens, né? Como é que essa geração vai, todos nós seremos impactados pela pandemia, mas como é que a gente considera que as gerações futuras sejam menos impactadas, ou que elas tenham condições de passar por isso sem grandes perdas, porque perdas todos nós teremos, né? Mas aí eu acho que uma coisa que a gente tem que considerar, o professor Antônio Chisotti da PUC, ele traz no último material que a PUC fez, sobre, que chama Trajetos Educativos de Wuhan a Perdizes, e que traz, né, vários artigos de educadores falando sobre essa questão da pandemia e o currículo. Então ele fala assim, que a experiência que todos vivem agora, né, ela tem que ter a necessidade de construir uma vida solidária. Então o ponto que eu venho trazendo é da solidariedade, né? A gente tem que cooperar para a sobrevida dos outros. A gente não é uma ilha, ninguém é uma ilha nesse universo. Então aquilo que nós as decisões que nós estamos tomando agora, elas cooperam para a sobrevivência do outro? Ou elas estão só resolvendo aquele meu problema individual? Então, excelente. Acho que a forma como você colocou essa questão da modalidade, né? Eu acho que é muito importante. Eu mencionei esses dados a respeito, né, de saneamento nas escolas públicas. Era mais, na verdade, para dar um panorama de certa maneira, as escolas públicas, elas são de responsabilidade direta, né, do poder público, né? Então, os gestores públicos, né, os governadores, prefeitos, presidente, quando eles falam em retorno às aulas, acho que talvez pensar nas escolas públicas é o primeiro a linha, né? Sim. Porque é uma coisa que está na responsabilidade dele direto, mas, obviamente, tem essas ponderações que devem ser levadas em consideração, né? E acho que várias questões surgiram um pouco do que estava falando, de coisas que eu fui pensando, mas acho que uma coisa que também tem saído muitas informações na mídia, e agora estiver um pouquinho, né, mas acho que está um pouco mais intensa alguns meses atrás, é um pouco esse debate mesmo a respeito, né, do ano escolar, né? Estava mais quente quando a gente estava no debate a respeito do Enem, né? Então, quando foi anunciado o edital do Enem, que começou a ter um movimento para que o Enem fosse adiado, né? E um pouco esse debate também ele voltou no sentido de que, olha só, os jovens, eles vão perder o ano, né? E isso vai comprometer o futuro deles, né? Então, o movimento também, assim, de algumas escolas particulares, alguns atores, não, a gente tem que manter o ano porque meu filho não pode perder o ano. Ano que vem ele tem que estar na faculdade. Se não tiver Enem esse ano, ele não vai conseguir estar na faculdade no ano que vem, né? E aí, talvez, fazer um pouco essa... Eu já li algumas coisas que você escreveu um pouco a respeito desse debate, né? Da questão também do ensino remoto, né? E talvez essa questão da desigualdade, né? Nem todo mundo consegue ter acesso, né, a essas plataformas digitais, né? E quando você trata todo mundo de maneira igual, né, nesse ambiente, você vai falar, não, vai ter o Enem porque as pessoas vão conseguir ter acesso às informações. Até a campanha do governo federal era, não, você vai entrar na internet, você consegue achar as coisas e a gente tem que fazer valer o Enem porque você não pode perder o ano. E aí a pessoa não vai ter condição de ter esse acesso, ela vai ficar para trás, né? Então, isso como também sendo um elemento de aprofundar a desigualdade, né? Olha só, é que a pessoa não vai ter acesso à internet e as coisas, o mundo vai continuar e ela vai ficar para trás, né? Então, não sei se poderia falar um pouco a respeito desse momento também do ensino à distância, né? O quanto ele, dentro dessas modalidades que a gente está pensando nesse mundo novo, como que ele entra um pouco nesse mix, né? E qual é o papel dele, né? E trazer um pouco esse debate a respeito de desigualdades.
A questão da tecnologia, né, da educação remota, da tecnologia a serviço da educação, é algo que eu venho estudando e venho trabalhando desde 98. Então, o grupo que tem estudado isso, as pessoas com as quais eu tenho conversado, a questão que a gente levanta é assim, olha, agora todo mundo vai ter que, de certa forma, se apropriar disso, não pode ficar simplesmente para um grupo específico, né? Mas, por um outro lado, a gente sempre teve essa consciência de que o uso da tecnologia não chegava para todos, tanto educandos como educadores. Então, você tinha também uma parcela dos educadores que não consideravam a utilização da tecnologia como parte do seu arsenal acadêmico, digamos assim, né? do seu arsenal de trabalho. E aí, o que a pandemia e o isolamento social trouxe foi isso, olha, não tem outra forma nesse momento a não ser esta. Né? E aí entra numa questão polêmica que é, quais são as soluções que esses educadores conseguiram? Né? Eu tenho ouvido e conversado com educadores do Brasil inteiro, e a questão principal é, eu tenho hoje uma educação remota, eu tenho uma educação à distância, eu tenho uma educação que não me permite o presencial. Então, em algum direito do acesso garantido. Eu tenho jovens, eu tenho estados que 51% das famílias não têm computador em casa e não têm banda larga em casa. Então, é muito cruel a gente tomar uma decisão dizendo, ah, é só estudar pela internet. Eu tenho lugares no Brasil que não têm internet. Eu tenho lugares no estado de São Paulo que não têm internet. Eu tenho bairros no município de São Paulo que não têm acesso à internet. Então, volta para aquela minha primeira questão, que é a densidade do monitoramento. Baseado em que dados que eu tomo essa decisão que todo mundo pode? Né? Todo mundo é muita gente. Todo mundo no universo de milhões de brasileiros, eu preciso ter os dados. E aí eu tomo decisão baseada nesses dados. Então, usar tecnologia, primeiro é isso. Eu tenho que garantir esse acesso a todos. Dentro dos estudos que a gente tem feito, todos esses anos trabalhando com tecnologia, ela vem complementar as ações pedagógicas que os educadores fazem. Ela não é a única, ela nunca tem sido a única. Ela faz parte de um leque de ações que o educador usa. Ela tem objetivos que é propiciar que os jovens, que as crianças sejam protagonistas em algumas situações, que sejam produtores, que consigam dar, né, a gente dar vez e voz a essas crianças, a esses jovens, utilizando a tecnologia. Ela vinha nesse contexto. Agora ela veio no contexto de sanar um vácuo, né, de sanar um grande problema, que é a ausência presencial. Então também a gente tem que ter essa consciência, ela não dá conta de tudo. Então, nesse momento que nós estamos com uma grande quantidade de jovens sem acesso, de crianças sem acesso, como é que a gente se organiza para que esse ensino remoto, né, à distância, também aconteça? E aí tem o ponto principal que conecta um pouco com a questão do Enem, assim, o que, que é prioridade nesse momento? Né? Nesse momento a prioridade é sanar quais impactos, né? O cognitivo, né? O de conteúdo, o de aprendizagem, ou as questões emocionais de convívio, de manutenção de laços, a gente tem que ponderar também. Usar o termo perdido é muito relativo. Né? Os jovens e as crianças têm uma vida pela frente. O que eu preciso saber é o que vai impactar nessa vida na ausência da educação presencial nesse momento. Então, de novo, a gente volta para a densidade de monitoramento. A gente não pode ser simplista de dizer, ai, vai perder um ano. O que significa perder um ano dentro do aspecto escolar? Né? Quais são os impactos mais relevantes? Eu tenho ouvido e conversado com muitos educadores e a gente tem considerado, olha, entre aprender língua portuguesa e matemática e manter uma questão socioemocional estruturada para que ele possa enfrentar tudo isso, o mais importante é a estrutura socioemocional dele. Depois ele consegue aprender língua portuguesa e matemática. Eu não posso ter crianças jovens adoecendo por estarem vivenciando uma situação tão tensa dentro do ensino-aprendizagem, e aí sim, eles vão perder. Né? Perder muita coisa futuramente quando estivermos com uma normalidade próxima daquilo que vivenciamos, se tivermos. Né? A gente também não sabe
que novo normal é isso. Então, eu acho que a questão tanto do Enem, quanto dos conteúdos, quanto da estrutura das aulas remotas que estão sendo ofertadas, tudo isso tem que ter uma densidade de monitoramento para saber o que queremos alcançar, né? A tecnologia tem que estar a serviço daquilo que a gente quer alcançar. Não. Excelente. Eu estava tentando recuperar aqui, eu não lembro qual foi, acho que talvez tenha sido na Folha, uma matéria nesse final de semana ou no Estado. Eu não consegui recuperar aqui, falando justamente desse aspecto que você está trazendo, né, dos estudantes adolescentes já, né, como eles lidavam um pouco até com essa questão da distância dos amigos, né? Eu acho que também tem um pouco a escola como esse espaço, né, de contato social, né? Isso é uma coisa também informadora, né, para a pessoa, né? Então, acho que esse é um dos elementos, né, que deveria ser levado em consideração na análise relacionada, né, ao retorno às escolas, né? Mas também dentro dessa dinâmica mais complexa, né? Pensando não apenas a questão do próprio conteúdo, né, na escola como conteúdo, você tem que estar lá porque você tem que fazer o Enem, né? Mas também como esse aspecto, né, das relações sociais, né, e os vínculos que você gera nesse ambiente escolar, né, e como que a gente lida, né, nesse contexto com essas temáticas. Eu tenho algumas, a gente já está mais ou menos se encaminhando para o finalzinho. Eu vi que tem algumas perguntas que chegaram aqui no chat. Deixa eu ver se consigo ler. A Helena Canjota, ela pergunta aqui. Para você, Jane, se você não acha que deveriam ter, você não acha que deveria ter proposto outros conteúdos específicos para esse momento, né? Um pouco de pensando, talvez como o ambiente escolar ele nesse momento excepcional, né? Eventualmente, talvez não fazer apenas uma transposição, né, dos conteúdos e como lidar com conteúdos específicos e nesse contexto próprio, né? E característico. E aí eu queria já emendar também uma outra questão, um pouco a respeito dessa pauta de desigualdade, né? A Oxfam Brasil tem, enfim, o objetivo, né, de ser da organização, os objetivos centrais, né, da nossa atuação é um pouco o debate sobre o combate às desigualdades, né, de todas as formas. E eu acho que algo que está um pouco ligado a questão do retorno às escolas é um pouco essa desigualdade de gênero que existe, né? A gente sabe que nesse momento de pandemia, né, esse contexto até de teletrabalho, a gente tem visto e tem analisado como há um peso maior às mulheres, né, por uma questão estrutural, né, infelizmente, no nosso país, e tem que ter uma carga mais que dobrada aí por conta desse trabalho também de cuidado das crianças, né, e tem que uma manutenção das suas vidas profissionais em paralelo, né? E há também talvez uma pressão aí nesse sentido, com esse momento, retorno à normalidade que a gente está vendo agora, inclusive alguns locais, né, colocando fim, não é necessário mais teletrabalho, a gente pode voltar à rotina normal. E muitas mulheres falam, não, não posso voltar à rotina normal porque as escolas não voltaram, eu preciso continuar cuidando dos meus filhos, né? E aí também essa pressão, não, então a gente vai fazer com que a escola abra para você também poder voltar para o trabalho, né? E colocando talvez as mulheres nessa condição de, eu vou retornar meus filhos à escola, sendo que eu não tenho certeza sobre a segurança disso, né? Porque meu emprego, de certa maneira, demanda um pouco esse movimento. Então, se eu pudesse fazer também alguma ponderação a respeito, né, desse aspecto, acho que seria interessante. Em questão ao currículo, né? Então, o que é que nós ensinamos a questão do currículo? Esse documento que eu citei da PUC São Paulo, que foi publicado agora, ele traz um pouco essa discussão, né? Que currículo é esse? Embora é um grupo de estudos na área de tecnologia, mas como é que esse currículo a gente percebe nesse momento de pandemia? O que que a gente ensina, né? Que é a questão do ensino-aprendizagem do currículo. E eu concordo com a Helena trouxe que precisa se pensar mesmo, né? O que que é necessário para que essa geração que está enfrentando uma situação que nós não enfrentamos quando na idade deles precisam de habilidades e competências para continuidade pós essa pandemia.
Existem alguns estudos que dizem que outras pandemias virão, né? Existem outros contextos como esse, né, de vulnerabilidade maior do ser humano. Então, o que que os nossos jovens, o que que as crianças precisam? Conversar com uma criança de 3 anos como a sua e falar assim, não pode mais abraçar, é muito difícil, é cruel. É uma situação que para ele não faz sentido, porque ele está num momento onde o convívio faz parte da sua estrutura. Ele está se tornando um indivíduo e uma das formas dele se tornar um indivíduo saudável é convivendo, é abraçando. Então, esses pontos a gente precisa considerar, e aí volta para o meu item da questão da densidade de monitoramento, da diversidade de escutas, né? Se a personalidade ativa de um educando se dá no convívio, como é que eu crio situações, né, de convívio? Porque eu preciso desenvolver essa personalidade, né? Como é que isso vai fazer? E a gente está trabalhando de novo com o inédito. Então, precisa, assim, não dá para a gente manter o nosso currículo da outra forma, dizer, ah, não, mas eles precisam aprender isso. Então, a primeira pergunta é assim, o que que eles precisam aprender nesse momento? E aí, para poder chegar nisso, eu preciso de escuta, preciso de diversidade de escutas. E é o mesmo ponto. Eu acho que é a questão da mulher, do trabalho, da questão de gênero, né? Eu também preciso escutar e buscar soluções que não são as que a gente estava acostumado antes. Então, volta todo mundo porque tudo já voltou ao normal, né? Eu preciso considerar priorização, eu preciso considerar vulnerabilidade, eu preciso considerar contextos sociais, contextos humanos, para poder fazer essa volta. A gente teve, eu fiz algumas leituras. De no período do auge da pandemia, profissionais de saúde, algumas escolas, até mesmo particulares ou públicas, foram usadas para receber os filhos dos profissionais da saúde, né? Então, eu tinha uma escola próxima àquele hospital, então eu abri aquela escola, recebi um número menor de criança, com todos os protocolos, mas então, a gente precisa considerar outras formas, né? Eu preciso considerar de que não tem uma. Se eu tenho um novo normal, eu preciso ter uma nova estrutura para lidar com esse novo normal, né? Eu não gosto muito do termo novo normal, mas na falta de outro para poder agilizar o entendimento, a gente acaba usando esse. Mas é isso. Se nada será como antes, as estruturas que nós tínhamos também precisam ser repensadas, né? A priorização precisa ser repensada. Eu preciso repensar as estruturas que eu tenho hoje da escola, que eu preciso realmente, que eu tenho um grupo de mulheres que estão sendo sobrecarregadas nesse momento, é claro. Então, vamos escutar esse grupo de mulheres, vamos escutar as ONGs, vamos fazer uma escuta, né? Eu tenho percebido, e quem tem que fazer isso? E quem está na liderança? É quem está estabelecendo as políticas públicas, é quem está implementando as políticas públicas. Então, eu preciso ter um movimento de escuta mais amplo, diversificado da sociedade. A gente não está tendo isso. As pessoas estão esperando ainda tomarem decisões por elas, né? Então, é um momento que a gente precisa também reivindicar, e não é reivindicar baseado numa situação naturalizada ou numa situação negacionista. Eu preciso reivindicar também baseado em dados, fazendo essa adensamento do monitoramento. Não, ótimo. Essa sua última ponderação, ela se liga um pouco a uma pergunta que a Gabi CSG colocou aqui, mas acho que você já respondeu um pouco, né? Ela fala, pergunta assim, como os jovens podem permanecer motivados ao aprendizado nessa conjuntura desestruturante em sua totalidade, né? Perda de vínculos, perda de pessoas, enfrentamentos de tantos desafios, né? Eu acho que talvez até algo que estava pensando, e acho que é um tema que eu particularmente me interessa bastante, é um pouco até o debate de como os jovens, né, os adolescentes, né, eles também são sujeitos políticos de certa maneira, né? Como você mencionou agora, né, como é importante que a gente, por exemplo, para tratar um pouco da questão da desigualdade de gênero, escute as mulheres, escute as pessoas envolvidas, né, até faça esse processo de escuta. Né? E a partir daí a gente consiga aprimorar essas políticas públicas. E como é importante também, né, pensar em como os próprios jovens eles podem participar desse movimento, né, da importância deles estarem integrados, né, nesse debate a respeito do contexto deles, né, a respeito do contexto de formação deles, né? Então, eu acho que isso talvez se liga um pouco até essa questão, né, de
a falta do espaço escolar, ele também impede que os jovens que estão sendo impactados por ela tenham um ambiente que eles possam, né, se articular, né? Ou não, né? Essas articulações, elas continuem por outros meios, né? E sim, talvez a escola, na verdade, ela tenha que pensar em como ela possa englobar um pouco, né, esse movimento, né? Então, sim, a escola como espaço também político de discussão, ela vai um pouco, talvez, tem que se pensar nesse novo normal, né? Porque senão essas conversas vão continuar por fora da escola, né? Então... Sim, a gente, uma das questões que, dos riscos, né, de não voltar é a questão da evasão escolar, né? Então, a colega traz a questão da desmotivação, que aonde chega a desmotivação? Chega na evasão. É, e a gente tem que entender que uma busca ativa que pode ser feita pela escola, ela tem que ser feita com a participação dos jovens, né? Os jovens também são elementos integrantes. É, a sociedade como toda, a comunidade, a gente tem escrito e trabalhado na construção de documentação para ajudar as escolas a perceberem como é que a gente chega nesses jovens, né, que estão desmotivados, que estão se evadindo. E o primeiro ponto é assim, chama todos os jovens para fazer isso, né? Não tem que ser um chamamento individual do diretor, a diretora quer que esse menino volte. Não, a sociedade quer que esse menino volte, que essa menina permaneça e quer entender por que, que ela não está permanecendo. A gente não pode ser simplista e falar, ah, ele está desmotivado, ele não tem um motivo porque ele não quer. Né? Que motivos são esses? Que condições, eu diria mais do que motivos, que condições são essas que fazem com que esse jovem não consiga manter o vínculo do estudo neste momento? São muito mais do que simplesmente não ter vontade, né? Não ter motivo. Então, mas para isso, eu preciso fazer escuta, eu preciso fazer escuta dos pares, né? Dos jovens, eu preciso envolver os colegas nesse movimento, eu preciso envolver a sociedade, eu preciso envolver... eu tenho visto nos estados pelos quais a gente presta assessoria, que eles estão envolvendo o comércio local, eles estão envolvendo as igrejas locais, estão envolvendo todos os atores, assim... Para que essa criança, esse jovem, saiba assim, você é tão importante, e é tão importante que você fique conosco nesse momento difícil, que a gente vai movimentar todo mundo para que você fique. Né? E se uma das questões for, olha, o conteúdo está errado, não é isso que eu quero aprender, então, o que você quer aprender, o que a gente entende que é importante você aprender, é um movimento muito difícil, muito, de novo, a gente está vivendo um momento complexo, e para momento complexo não tem uma solução só. Precisa ter escuta, precisa ter experimentação, precisa ter monitoramento, precisa saber que as decisões são provisórias. Né? Ah, agora pode isso, mas antes não podia, agora usa isso, agora não usa. As decisões são provisórias. Eu preciso de força-tarefas, né? Preciso envolver todo mundo para pensar, eu preciso de um pensamento sistêmico e eu preciso, né, adensar essa capacidade de análise. Vamos botar na mesa todos os pontos, ouvir todo mundo e não agir só no achismo. Né? Excelente mesmo, Jane. Acho que a gente está se encaminhando para o final, né? Eu gostaria de agradecer imensamente a sua participação. Acho que o tempo voou, inclusive, né? Eu tinha umas listinhas aqui anotadas já. Você já foi respondendo várias delas, né? E acho que quem está nos acompanhando aqui também contribuiu, né? Fazendo algumas outras questões. Então, queria agradecer imensamente aí, colocar a Ocupação Brasil à disposição para seguir nesse debate, nesse diálogo, né, a respeito de educação e combate às desigualdades. Né? Não sei se você tem uma mensagem final, né, antes de a gente se despedir dos nossos, quem está nos acompanhando, nossos espectadores. Nossa audiência. Nessa, né? Audiência. Nossa audiência. A gente entrega a idade quando fala audiência, mas eu tenho muito rádio. Mas eu acho assim, eu repito um pouquinho o que o professor Antônio Chisotti fez, eu recomendo a leitura desse material de Johan Perdizes, Trajetos Educativos, organizado pelo professor José Fernando de Almeida, professora Elizabeth Bianconcini e a minha orientadora no mestrado, a professora Maria das Graças Moreira. Está muito bom, tem muitos colegas ali, doutorandos e mestrandos. E é isso, né? É que essa experiência nos traga uma perspectiva, uma necessidade de construir uma vida solidária, né? E que coopere para a sobrevida dos outros. Ninguém é uma ilha nesse universo. Vamos estar juntos para a gente conseguir sair dessa muito melhor. Excelente, perfeito. Muitíssimo obrigado, Jane. E eu até também revelar a idade, a falar os telespectadores, né? Instagram. Enfim. A todos que acompanharam, também agradeço imensamente aqui em nome da Ocupação Brasil. E falar que esse debate ele vai estar disponível depois no IGTV aqui do perfil da Ocupação, né? Então, por favor, se vocês gostarem,
sigam o perfil também da Jane e compartilhe esse vídeo para que ele alcance um número maior de pessoas, né, e aumente, amplie esse debate a respeito dessa pauta tão importante. Tá bom? Acho que é isso, então. Muito obrigado e Obrigada. Boa tarde para vocês. Boa tarde. Tchau. Tchau, Jane. Tchau.